Olá, muito boa noite. Sejam bem-vindos a mais uma sessão de Vampire the Masquerade, no nosso setting de New York by Night. Espera-nos uma longa noite e tentarei emprenhar-vos para lá dentro o mais depressa possível. Fica apenas o aviso do costume, o agradecimento à Voodoo Plays, a nossa parceira online no comércio de jogos narrativos e a todos aqueles que nos acompanham nas nossas redes sociais, Facebook e afins, e com especial foco no nosso Patreon. Passando muito rapidamente, ou muito celeramente, caso vocês assim o queiram desejar e estejam dispostos a testar a vossa fome e a besta nesse sentido, passamos já a atenção para a nossa pequena grande coterie, que não sei até que ponto é que estão em recuperação dos eventos do início da noite em que se encontram. Fala por ti. I'm great. I'm great. I'm feeling awesome. No, you're not, but you don't know. Eu tenho algo que possa remediar isso. You've been betrayed. You've just been betrayed. But at least you don't know about it. Yet. É que sabes, segredos têm uma tendência de soltarem-se para o povo. Não. É verdade, é verdade. Como é que é aquele enigma quando me tens, tu queres partilhar-me, mas assim que eu faço, deixas de me ter? Exato. Exato. É exatamente isso. Um segredo. Pois bem, vamos Pois. ver quando depressa que estes segredos deixam de ser segredos. Meus caros, recapitulando a nossa última ação, que se remonta muito sucintamente ao início da noite em que vocês se encontram. Depois de vocês largarem o corpo do Virgil e de entregar o telemóvel para, com sorte, vir a ser ser quebrado, vocês, e quando digo vocês, refiro-me a ti, Jason, foste chamado para a presença da mamãe, para aquela tão ansiada reunião. E tu, assim que recebeste o rápido telefonema do de La Costa, tu pegaste a tua melhor toalha e vieste para o hall de entrada. A conversa começaram a fazer perguntas, o que é que tu sabes sobre o Ramon, como é que essa emissão está a decorrer, ou afinal não sabes tanto quanto aquilo que eu sabia inicialmente, isso não pode ser. Então tens andado a gastar muito dinheiro com o Ramon e tens andado a gastar muito dinheiro com essas pequenas empreitadas. Tudo muito bem, que é bom para a causa, mas é muito dinheiro. Tudo bem que o dinheiro é teu, mas é muito dinheiro. Pois, e foi-te apresentada a Alice, que parece ser uma humana que de alguma forma está diretamente ligada à mamã e que, tanto quanto sabes, vai ser basicamente a tua consultora financeira. Ela vai gerir as tuas contas, vai ser através dela com que tu vais ter que falar para todos os efeitos obter autorização na aquisição do que quer que seja e ela irá sempre passar e depender da autorização da mamã. Basicamente, ela vai ser a agente mediadora dos teus investimentos com a mamã. E com isto, Richard, tu acabaste por aparecer quando esta conversa estava a começar a escalar e o Jason estava a ficar num ponto um tanto quanto desconfortável. E tiveste, com todo o teu cavalheirismo, todo o teu respeito, a fazer vénias, a tratá-la por Vossa Excelência, praticamente, e ela basicamente ignorou-te e disse para deixar as tretas. E ela começou a fazer perguntas sobre o que é que tinha acontecido ao teu rosto desfigurado e ao estado em que tu te encontravas, e vocês muito diretamente responderam
Muito diretamente não. O Richard tens e notou-se que ela estava um pouco farta disso, do teu hábito de andares à volta da questão. Ela pedir diretamente para ir diretamente ao assunto e que ia direto ao assunto era o Jason. E vocês disseram que têm andado a tentar cair nas boas graças dos vários clãs. Começaram pelo clã Tremere e têm andado a fazer uma série de trabalhos nesse sentido, testando várias soluções por eles sintetizadas. Ela não gostou muito da ideia. Não gostou muito da ideia de vos ter a voz em especial de andarem a fazer recados com os feiticeiros e com os bruxos. E pediu que vocês partilhassem aquilo que soubessem. E tu, Richard, imediatamente deu bloco de notas e entregaste-o para ser estudado e analisado. Honestamente, desculpa, não vejo nenhum problema em trabalhar com o Tremere. Não há nada que pode correr mal. Claro, há algumas pessoas que ficaram escortejadas, mas... detalhes. E a conversa continuou. Bem como as imposições, bem como os limites. E Jason, tu viste a não conseguir controlar a besta. Tu foste encostado à parede com mais um dos cuidados que devias ter tido em consideração, nomeadamente de destruir quaisquer burocracia que estaria presente na firma de advogados que vocês tomaram como vosso domain. E no momento em que tu disseste que está tudo tratado, e não estava, tu aproximaste dela e largueste-a do chão como que a empurrá-la e a afastá-la. E no preciso momento em que o Richard interveio, ele fez-te esquecer esse momento de ruiva, de raiva, esse surto. E quando das por ti, tu estavas a segurar a mamã, que estava completamente fula, como se ela estivesse prestes a abrir a porta dos novos ciclos do inferno, e ela assim fez. Tu pousaste-a e ela deu-te um extremo maltrato que muito provavelmente se tu fosses mortal não terias conseguido sobreviver. E depois disto tudo, ela não só te usou de exemplo para o Richard, como descreveu o ato em si como uma palmada disciplinar. Vocês foram deixados aos vossos afazeres. O Richard insistiu em ter acesso ao cartão do Ramon e saiu. Jason, trataste de te lavar, de te limpar e regressaste ao domain. Richard, tu trataste de alugar um táxi e seguir o teu caminho para o teu destino. Jason, tu foste até ao domain e antes de arrancar tiveste uma conversa com a Alexa e partilhaste com ela parte do teu sangue, sob a premissa de quando for necessário para ela o consumir. No domain, encontraste com o Marcus e com o Jordan. Vocês reconheceram o estado não tão efusivo do Jason. E, de forma mais ou menos célere, vocês então trataram de reunir a papelada que vocês reuniram na cave. Prepararam-se para a começar a destruir. Momento no qual tu, Marcus, te apercebeste que havia uma série de documentos relacionados com processos que vieram a ser arquivados em tribunal, processos relacionados com ações imobiliárias, e que tu reparaste que aquilo que mais saltava à vista era a presença do nome Triliani. E é neste momento que nós vamos retomar a nossa noite com o Richard a caminho do seu destino, as traseiras no táxi. Posso só uma questão rápida? Sim. Eu estava só aqui a confirmar. Quando eu descobri isso, eu saquei 4 sucessos. Sim. É possível... eu vou elaborar os papéis, aqueles pelo menos os que eu vi que pareciam ter um nome. Mas deu-me a perceber com 4 sucessos de que tipo de processos eram?
ser um de compra de imobiliário ou de venda? Compra. Compra, ok. Compra. Okay. E caso que tu queiras esconder os papéis, preciso que tu me faças um Dexterity mais Subterfuge e tu, Jason, rola-me um It's Mass Awareness. Posso... Dexterity mais Subterfuge. Posso fazer Rouse No Blood? Muito stealthy. Eu digo-te que se tu fizeres, o Jason rola um dado extra também. Ok, então nesse caso. Mas enquanto isto acontece, podes fazer a cena do Richard. Tu estás no traseiro de um táxi, tu deste a indicação morada que tu queres seguir. Ok. Enquanto. Enquanto me dirijo para a morada, eu gostaria de e consultar acho que eu tinha aberto há algumas semanas na faculdade. Tu aguardas o momento em que há um sinal vermelho e tu, para queimar tempo, pegas um telemóvel e consultas então a questão das vagas. E, surpreendentemente, a lista reduziu de forma autêntica significativa. Neste momento, há dois candidatos que estão indecisos, por assim dizer, porque têm a mesma média. E a única coisa que muda neles, essencialmente, a nível de habilitações académicas, é o background. Um vem de Oxford, um vem de Cambridge. Ok. Então eu aproveitaria. Na informação que tenho lá, eu tenho algum método de contacto com esses dois? Alguma forma de contacto, seja número de telemóvel, e-mail? Nesta fase do processo, não. Ou digo-te melhor. Na forma como a plataforma está construída, nesta fase das vagas, ainda não. Ok. Saberia a pessoa que, digamos, esse processo, pronto, neste momento, em função deste empate, e havendo apenas a diferença na questão do background de cada um deles, eu saberia as pessoas que estão, digamos assim, encarregues de tomar essa decisão, ou pelo menos alguém que tivesse acesso aos dados completos das pessoas. Aquilo que tu sabes é que neste momento tanto de indecisões como de ter contacto com os candidatos, é o Conselho Diretivo da Universidade que se encarrega disso, de os convidar para entrevistas e de os conhecer melhor e tudo o resto. Por isso, tu sabes que, muito provavelmente, se já não o fizeram, os vários membros do Conselho Diretivo irão tratar de agendar reuniões ou com eles individualmente ou em conjunto. Ok. Então, eu guardo isso e deixo um lembrete para daqui a 2 ou 3 horas mandar um e-mail para o Conselho Diretivo para saber até que ponto eu poderia também ter. Ou seja, mandar um e-mail da seguinte forma: vendo que são estes dois, que têm, que apenas a principal diferença será no background deles e provavelmente se calhar na personalidade de cada um, saber. Se seria possível marcar uma reunião individualmente com cada um deles e para eu ter o meu próprio feeling de, digamos assim, de como cada um iria trabalhar, de como cada um iria se qual seria o tipo de relação profissional que eu conseguiria estabelecer com eles. Mas que essa reunião não seria com caráter decisivo, seria apenas daquilo que eu aconselho. Seria uma espécie de, depois dessas duas reuniões, eu iria dar uma espécie de conselho ou daquilo que eu achava que fosse melhor, mas a decisão final continuaria a caber à faculdade. Basicamente, aquilo que tu pretendes é ter uma entrevista a solo com cada um deles.
Exato. Quanto mais seja apenas um aspecto facultativo e para ter um parecer também facultativo relativamente à decisão. Ok. Tu tomas essa nota? Ainda no caminho, também gostaria de, enquanto estou a olhar pela janela do táxi, enquanto vou pensando naquilo que testemunhei com o Jason e com aquela cena toda, ver se por acaso alguma loja de conveniência que esteja aberta e para a qual eu passo no caminho e que aparente ser um tipo de loja daquelas lojas que vendem ou assim, telemóveis descartáveis ou algo assim do género. Ou se bem que neste caso mais concreto eu estaria à procura de uma câmara de filmar. Pode ser relativamente simples, assim, sem problema assim nenhum, mas. Sem problema, estás no sítio certo. Estás em Nova York e estás em Manhattan. Tens quase uma loja de conveniência de várias nacionalidades, até ou indianas, ou chinesas, ou o que quer que seja. E tu muito rapidamente tu consegues pedir ao taxista para parar um bocadinho e tu vais e compras. Atrevo-me a dizer que se calhar gastas 20 ou 25 dólares numa câmara que te parece minimamente razoável. Em que nem sentes que estás a ser roubado, nem estás a pagar a menos. E. E também aproveitaria se eles tivessem para aquilo seria com a câmera em si, aquilo de gravar seria cassete ou seria mesmo um disco, um cartão digital? Quanto estás disposto a gastar? Isso não seria problema para mim. Tipo, 100 dólares nesta investida não seria um problema, digamos assim. Com esse montante, coloco até questão. Tu queres comprar uma câmera full HD com entrada de cartão a SD, ou tu queres algo mais tipo clique e ainda aqui tipo com VHS? Não, o que é que me pareceria que seria mais difícil de alterar? Isto é, fazendo uma gravação, o que é que depois, se, depois de estar feito essa gravação, o que é que me, qual que me seria mais segura do ponto de eu gravei isto e foi isto que ficou gravado e é quase impossível isto ter sido alterado? Faz-me um cheque de intelligence mais. Olha, science. Ok. E o chat no Discord começa. 5 sucessos. Ok. It begins. Tu sabes que. Um monstro despertou. Tu sabes que, para todos os efeitos, estamos na era das tecnologias e das fake news e tudo o resto. A nível de conteúdo digital, epá, sim. Não precisas ter grande conhecimento de software, nem de acesso a material topo de gama para conseguires fazer adulterações. E forjar conteúdo de forma que pareça o mais oficial e fidedigno possível. Agora, se estamos a falar de VHS, algo mais analógico, a adulteração quase que implica a destruição da fita. Ok. Por isso. Eu também iria comprar uma máquina dessas juntamente com 5 cassetes. Ok, uma série de cassetes. E para que conste, a máquina é grande. Quão grande? A máquina, para todos os efeitos, acaba por ser mais ou menos o tamanho do teu antebraço. Ok, eu peço-lhe, digamos assim, uma mala em que possa guardá-la. Sem grande problema. Para não ir com aquilo na mão e dizer, olha, literalmente tenho aqui uma câmera, assaltem-me, por favor. És um vampiro, estás com medo de assaltos. Na questão do assalto em si, é a questão da notoriedade. Uma câmara de Bom. cassetes, alguém quer assistir alguma coisa?
Há pessoas desesperadas. Pois. Muito bem, tu és o dono orgulhoso de uma câmara de filmar de calçados, se calhar em segunda mão, e que está acomodada numa mala, mais ou menos feita para aquela câmara em específico. Ok. Regressas para o táxi? Sim, regresso para o táxi e sigo viagem. Segues viagem até ao teu destino. O táxi para uma série de minutos mais à frente. Deparas-te com o mesmo segurança musculado. Ele olha para ti e rapidamente te ignora assim que tu sais do táxi, te aproximas da entrada e ele dá um buzz para tu subires. Tu okay. Sobes rapidamente, te vês diante daquela porta de aço reforçado. Eu bato à porta. Bates à porta. Tu ouves algo a ser aberto do outro lado. Não é apenas um clique metálico. Rapidamente ouves as fechaduras a ser destrancadas. O meu, antes da porta se abrir, o meu ar é um ar sério. Muito bem. E é um ar sério que te recebe. Vês uma rapariga bastante jovem, cabelo louro, debaixo de um gorro. A usar um casaco, calças e botas táticas. Tu consegues reconhecer alguma rigidez na indumentária, se calhar feito de Kevlar. Ela olha para ti, afasta-se e faz sinal para tu entrares. Alguém te seguiu? Eu entro. Penso que não. Espero que não. A esta altura do campeonato e pensas que não? Não sei. Rasta, porta. Ela olha cá para fora, tu vês que ela tem uma 9mm com silenciador ao lado da perna, enquanto ela espreita. Ela fecha a porta e rapidamente trata de atrancar. Eu pouso muito calmamente a câmera, visto que não a quero danificar, e afundo-me num dos sofás. Ou que esteja livre, se é que algum está livre, ou não esteja apenas cheio de armas. Sim, tu tens um lugar ao lado da AK-47 que está estendida no sofá. Tens tipo o lugar para a AK-47 e o lugar para o vago. É o lugar da AK-47. aquela arma já tem lugar aqui, tipo. Ela coloca 9mm em cima daquela mesinha que está completamente ruída, muito possivelmente com a quantidade de cervejas que são abertas em cima do tampo de madeira. Ela olha para ti com braços cruzados. Ora bem, o que é que se passa? Aperto o casaco. Sim. É mostrar... digamos assim, as feridas, mas pelo menos não escondê-las. Quem foi o cabrão que fez isso? Trabalho. O que e não o quem? Responde uma pergunta. Responde essa tua mania. Um cão. Que se transformou. Mas num lobo, isso não funciona muito bem contra quem? A dentada dele era bastante poderosa. Entrei num estado qualquer de designado como torpor. Não foi uma experiência propriamente agradável. E... Começando do início, ou tiro o telemóvel bem longe no apartamento. Vais? Estamos a ver os cortes, Marco. Ok.
peço desculpa. Estava a dizer que atirava o telemóvel para bem longe no apartamento. Muito falava bem. Um pouco mais baixo em sussurro. Muito bem. Essencialmente contar das experiências que temos andado a realizar. Ela neste momento, eu acho que vou precisar disto. Ela recua até à cozinha, abre o frigorífico, tira duas garrafas de cerveja, fecha o frigorífico com a bota e biqueira de aço, senta-se à tua frente, pousa uma garrafa e a outra martela contra o tampo. A carica salta. Ela dá um golo. Continua. E para além disso, que é para evitar problemas de microfone, mas lá está, tudo isso em sussurro. Temos lá no edifício que nós temos agora sob nosso controle. Nós temos feito algumas obras e houve uma pessoa responsável por essas obras e que me acolheu e que basicamente me impediu e que pertence ao clã que me tem sido uma espécie de patrono para eu não estar assim numa posição visto numa posição muito má dado o facto de eu não ter o clã. Propriamente que nós, eu não, mas pelo menos a pessoa que a vê como mãe assim tanto tempo, eu tinha gastado assim tanto dinheiro com essa pessoa e sem conseguirmos descobrir os motivos. Essa mesma pessoa, que supostamente é uma mãe para este meu colega Jason. Sim, o cantor. Essa é a primeira. Bastante agressiva na forma como respondeu, quase que o desfez. Alguém do próprio clã. De certa forma, ela também deixou uma mensagem de género linha, ou se não, isto também é o que te acontece. Ou não saias da linha. Eu nem sei se quebrei alguma linha. Ela não está a mexer as mãos. Ou pelo menos não de uma forma muito, muito notável. Mas tu consegues ouvi-la estalar os nós dos dedos. Ok. Ela disse o quê? Ela apenas disse, eu não queria bem dizer ameaça, mas foi mais um aviso de que se cometer erros é também a porrada que me espera, ou algo ainda pior. Antes que eu sei como tu és, por favor não me faças nada. Uma ideia boa, não é má, mas antes de partir para essa ideia, o que é que tu descobriste sobre o que falámos, sobre o que aconteceu com aquela firma, sobre a noite em que ocorreu o meu embrace, sobre o telemóvel? Ela para por momentos e desta vez ela junta mesmo as palmas das mãos e ela estala os nossos dedos, ela estala o maxilar, o pescoço um bocado. Ela imediatamente, desta vez ela não salta a carica da cerveja, ela quebra a ponta da cerveja e mama o resto do trago. Ela limpa os lábios.
Bem, eu vou começar pelo início, ou melhor, pelo que é mais fácil. O telemóvel, só hoje eu consegui entregá-lo e ainda não tive respostas. Por isso, é o que é. Já estava à espera desse desfecho. Quanto à tua questão do Embrace, eu fiz uma série de perguntas. Cruzei com uma série de pessoas que não me querem ver tão cedo. E tive acesso às câmaras de vigilância. Eu não sei no que é que tu estás metido, mas é estranho. Eu estou neste negócio há já alguns anos e... eu já vi vídeo adulterado, mas não algo neste nível. Aquilo que eu vi... Tudo parece muito simples, até que a noite cai. E rapidamente há uma série de figuras que estão completamente distorcidas. E quando digo distorcidas, é imperceptíveis. Como se um grande foco de luz estivesse a passar diante da câmara na forma de uma silhueta. É impossível reconhecer o que quer que seja, a nível de feições, a nível de alturas e tudo o resto. E estudei as câmaras até te ver a ti e não faço a mínima ideia o que é que tu andaste a fazer naquele sítio em especial. E um bocadinho em retrospectiva, eu devia dar-te um enxerto de porrada por teres ido onde foste, mas vamos tentar ter um pouco de calma. Rumores, e tu sabes bem o que eu queria. E aí? Mas pronto, há um momento em que tu entras e aí, durante as várias horas que se passam, as câmaras não parece que desligam, porque deixa de ser possível ver o que quer que seja. E há uma altura apenas que tu parece que estás a ser levado em braços. Ou pelo menos pareces-me tu. Não sei. Sei que no meio destes turbilhões todos de imagem, a única coisa que se destaca é mesmo uma mulher. Pelo menos parece ser uma mulher. Não sei o que é que este tipo de bares e discotecas têm contra câmaras de alta definição, mas pronto. A única coisa que se destacou no meio desta... neste único pedaço de clareza é que ela parece ter uma madeixa branca. Uma madeixa branca, disseste tu? Sim. Consegui apanhar apenas o perfil do rosto dela e tenho... estou a tentar identificá-la. Não sei se... alguma vez que vai ser um pouco difícil. Porquê? Há uns tempos, e por causa de uma situação que eu e os meus companheiros tivemos que tratar... uma pessoa com essa mesma descrição que foi nada e até agora não desapareceu do mapa. Conseguis encontrar melhor. Em todo caso, eu acho que mais cedo ou mais tarde vai haver uma forma de eu a conseguir. Bem, fazemos assim. Quem
quem a descobrir primeiro, quem avisa o outro. Quem? Muito bem. Posto isto, sobre a firma, o que é que... É uma firma que tinha... que teve o seu pico de sucesso na década passada. Ok. E... acabou por... por ver a sua ruína quando herdou os processos de, na área do imobiliária. Os processos que já que por si só acarretavam grandes quantidades de dinheiro. Quantidades de dinheiro essa que rapidamente transformaram em dívida. Eles acabaram por se enterrar em burocracia. Os clientes deixaram de conseguir pagar. E eles tiveram poder de insolvência para que algo pior não acontecesse. De tal maneira que os... de tal maneira que os agentes ativos na firma neste momento não exercem em Nova Iorque. Aquilo que... Estão vivos? Não me deu o trabalho de discernir esse ponto. Mas... uns foram para LA, outros foram para Santa Mónica. Se estão vivos ou não lá, não sei. A partir do momento propositado, que eles... propositado. A nível... em insolvência. Bem, eu posso apontar-te os denominadores comuns nesta história e tu tiras as tuas conclusões. Ok. E que denominadores são esses? O facto de ter sido tudo no imobiliário e terem tudo, sido tudo esse processo ruinoso? Bem. E perdemos um tremer. I'll be back through his magical means. Bem. Mas ele mandou a chamada abaixo do propositadamente ou aconteceu? Acho que aconteceu. Oh, ok. Aconteceu, eu por acaso queria esperar que ele aparecesse, mas ok. Ela continua, ela para por momentos. Tu notas que há um momento de hesitação, não naquilo que ela tem a partilhar, mas se ela deveria levantar-se e buscar mais uma cerveja. Tenho calma, isto faz-te mal à saúde. Por falar nisso, e ela imediatamente faz aparecer um maço de tabaco e tira um cigarro. That's my kind of woman. Oh, don't you dare. Ela inspira fundo e quase que queima metade do cigarro enquanto faz. Uma torrente de fumo expelida da boca dela. A pessoa que é tida como o agressor, por assim dizer, uma vez que as vítimas vieram filiar-se, vieram pedir ajuda à firma como advogados de defesa, o outro lado, a outra parte, nos vários processos, tem o mesmo nome. Uma tal Claire Angelique Kismet. Tu vais-me escrever mais tarde esse nome. Okay. Siga. Ela própria tem os seus negócios imobiliários e tem algum poder na política aqui em Nova York. Tipo, descrevê-la como alta sociedade é um insulto. Ou ela deve encarar como um insulto.
daquilo que se pode dizer. Dirias que ela está acima disso? Então, com base naquilo que pude descobrir e a nível de perfil e tudo o resto, sim. Ok. E, ou seja, essa esteve sempre do lado de quem ganhou os processos ou de quem perdeu os processos? Quem ganhou. Ou melhor, ela não ganhou os processos. Os processos acabaram por ser arquivados, porque a defesa deixou de conseguir suportar as despesas. E deixaram de ter sequer meios para erguer os casos. E quando não se chegou a um consenso, arquivou o seu processo. Ou melhor, os vários processos. O nome de Triviani envolvido de que forma nesse processo? No lado do perdedor ou vencedor? Do perdedor. Apesar de estarem do lado perdedor, ter havido alguma coisa que eles possam ter ganho o facto de terem perdido o processo? Eu volto a dizer, ninguém ganhou nada aqui. O processo foi arquivado e se eles ganharam alguma coisa, não sei, sei que perderam muito dinheiro. Pai! Okay. Pai! Encosta só a porta. Ok. É assim. Estão. Ela acaba com o cigarro e apago na madeira da mesa. Uma vez isto aconteceu-me enquanto estava a fazer experiências. Quando eu. Em que tu estavas a preparar para vir ter comigo. O meu pedido de ajuda. Foi também precisamente por causa no seguimento também de uma das experiências que tinha sido com de mesmo. Eu estava a ver a situação que podia começar a correr para o mal, não queria correr o risco de morrer, e então foi por isso que decidi chamar-te, mas depois assim que percebi que não havia necessidade, eu procurei comunicar-te logo de que estava tudo bem. Mas calma, tu disseste que não havia necessidade e mesmo assim apareces-me aqui com esse aspecto. Este aspecto foi de antes. Não interessa, não interessa. E é desta vez ela levanta-se, ela salta por cima da mesa. Quando digo salta, é põe um pé por cima da mesa e outra a seguir. Ela com as duas mãos agarra em ti, levanta-te. Se da próxima vez acontecer alguma coisa, tu não me disseres nada e tu morreres ou quer que seja que vos aconteça, eu juro-te por tudo e por todos que eu vou trazer-te de volta para dar uma coça. E ela olha em volta. E obriga-te a olhar em volta também. Ela aponta-te para a K47, ela aponta-te para a coleção de espingardas semiautomáticas com o Dragon Breath. E ela diz-te, e eu não vou precisar disto para tal uma coisa. E diz, nós dois sabemos disso. Tu também sabes o quão importante tu és para mim e também quero no ponto de fazia no spotlight. Prefiro que tu estejas resguardada e que sejas e que eu apenas recorra a ti quando realmente precisar da tua ajuda. Nunca esta frase esteve tão correta. Ninguém está seguro.
posso ser. Tu sabes qual que é o meu negócio de vida? Eu nunca estou segura. Quero ser a causa. Sei perfeitamente o quanto tu te preocupas comigo e também sei quando alguma coisa realmente acontecer que for preciso, eu não hesitarei em chamar-te. Ela larga-te. Ela larga-te um carinho. E antes que tu possas agitar-te, ela dá-te um abraço. Retribuo o abraço. E no momento em que ela se afasta e ela aproveita a proximidade para dar um olhar mais rápido e mais atento às tuas feridas, diz-me uma coisa: quão afiados são os teus dentes? Isso é uma pergunta para a qual eu não tenho resposta. Excelente, vamos fazer uma experiência. E ela expõe o braço, ou melhor, ela mostra-te o braço cabelar. Eu estive a fazer umas coisas, mora disto. Bem. Eu por momentos pensei que tu estavas a dizer outra coisa, mas adiante. E é assim que tu dizes isso, ela dá-te um caldo com a outra mão. Aproveito para. E eu tento então morder o casaco dela. Diz-me uma coisa, quão intento estás? Queres ser mesmo agressivo? Queres tipo morder como se estivesse a morder o pescoço de alguém? Ou podes só mesmo dar ali uma coisa? Não sei o porquê dela me estar a pedir isto. Rola-me um strength mais brawl. Não é que vá rolar muita coisa, mas. Isto vai ser interessante. Um sucesso. Ok. Tu agarras-te ao braço, dás uma dentada e quase que podes jurar que alguma coisa se parte na tua boca. Isto é mais duro do que aquilo que eu estava à espera. No entanto, deixa-me avisar-te que eu não sou o exemplar mais forte. Aliás, os meus próprios poderes manifestam-se mais de um ponto de vista mental do que físico. Blá, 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 blá. Ela olha para o casaco, olha para a manga. E tu também vês que... Tu sabes onde é que mordeste, mas... Tu não sabes se aquilo que lá está são apenas vincos ou são marcas dos teus dentes. Estou apenas a dizer para teres cuidado. As formas. Há uma coisa que... Ela imediatamente tira... Tira um revólver Smith & Wesson. Um calibre 50. De trás das calças. Apresenta-te o cuidado. E ela volta pelo... No respectivo colo. É perigoso. No outro dia. Storyteller. Quando eu estava no Heavenly com o Jordan e eu conheci o Beckett e o nome de Beckett disse-me alguma coisa. Sim. Eu fiquei, se eu não estou, eu quero só confirmar se aquilo que me veio à cabeça na altura foi que normalmente quando ele aparece é porque algo de muito grande está para passar, é para acontecer e normalmente é sempre mau. Ou pelo menos ele esteve sempre presente nas grandes tragédias. O mal é relativo, uma coisa certa. Sempre que algo bastante importante em qualquer parte do espectro estava para acontecer, ele estava lá. Ok. E eu comunico o... Eu conheci esta personagem chamada Beckett, que é um nome lendário entre os
entre os Kindred, e sempre que ele já é muito, muito, mas mesmo muito velho, e sempre que ele é de certa forma conhecido como historiador, e sempre que alguma coisa se passa, seja boa, quer seja má, ele está lá. De certa forma, quando ele chega, significa que algo com uma grande magnitude vai acontecer. Como tal, há duas coisas que eu tenho para te dizer. Ou melhor, uma para fazer e uma para te dizer. Uma, começa a pensar num. Mas tenta manter isso no maior segredo possível. Começa a pensar num plano de fuga desta cidade. Para Sim. nós dois. E quando eu estou a dizer plano de fuga, é desaparecermos por completo, pelo menos durante uns bons tempos. Para algo bem longe. Tenta manter tudo fora de registro, visto que só coisa que eu já aprendi é que toda a gente tem acesso a registros. É impressionante, mas. Registros, quais registros? Sei lá, que tu possas comprar passagens de alguma coisa, Richard, estou a alguns ser meios. sarcástica. Desculpa. A noite de hoje está a ser um pouco difícil. Mas também me apercebi de uma outra coisa. É que não posso estar sempre na defensiva. E por vezes é preciso ter algumas vantagens e é preciso começar a ter trunfos na manga. Foi por isso que eu comprei isto hoje. Eu abro a mala, retiro a câmara. Sim. Ela olha para ti com um olhar muito estranho. Mas o quê? Agora virás colecionador de antiguidades? Vais abrir uma loja? Não. Lembras-te quando eu disse que a principal, uma das coisas que todos os Kindred tinham que seguir era uma coisa chamada Masquerade? Certo. E que nós tínhamos todos que evitar ao máximo quebrar essa máscara? Porque Sim. toda a gente sabe que se por acaso a totalidade da raça humana soubesse que os vampiros existem, mais cedo ou mais tarde, todos eles iriam ser extinguidos. Ela volta a olhar em volta para o arsenal bélico que tem à volta dela. Pois bem. Eu coloco a câmara virada para uma das cadeiras, Sim. de preferência para uma parede em que nada seja visível. Eu peço-lhe que ela feche Cortes, as. cortes, cortes, cortes. Peço desculpa. Estava a dizer que me coloco com a câmara virada para uma cadeira, mas ao mesmo tempo para uma parede, de forma que não seja tipo reconhecível o espaço no qual onde eu me encontro. Ah, ok, sim. Para fechar as janelas. Sim. Ela vê até é redecorar e reajustar o apartamento dela. Tu Ok. vês por ti a ter que arrastar uma caixa de granadas de cima do sofá para o posicionar como tu queres. Tu dás por ti esta graça cerveja estranha e depois pegas aquilo e. Let me be careful with this. Sabe-se que eu era relativamente conhecido, pelo menos no distrito, ou melhor, no estado. Conhecido.
Estado era bastante conhecido. De uma forma geral, na comunidade médica, não diria mundial, mas pelo menos na americana, tive que eu era os que me conheciam. Não é propriamente difícil assistir aos meus registros e ver que eu realmente e que tenho credibilidade. Essa câmera filmasse. Repete lá que tu cortaste para mim. Eu gostava que pegasse na câmera. Que eu vou fazer. Gostava que tu depois original 4K7 bem escondidas. Uma coisa me acontecesse que tenhas enviar uma estação de televisão. Só porque sim, faz-me um carisma mais persuasão. Não se ouve, André. Ok, dois sucessos. Dois sucessos. Tu vês um sorriso formar-se no canto da boca dela. Ah lá. Põe-te de forma que eu apanho o teu melhor lado. E ela pega na câmara, ela. Ok, como é que isto. Ah, ok. Ela posiciona a câmara e eu te ouvo lá dizer. Isto realmente é como dizem, é como apontar uma arma. Vais parar. Ah, não, ao contrário. Ah, ok. E ela. Acho que está a rolar. Cassete dentro. Ela. Oh, pois. Ela tem a cassete. Eu consigo ouvir agora? Agora sim. Agora consigo. Tu sabes o que estás a fazer? Perfeitamente o que eu estou a fazer. Ok, perfeito. Continua, continua. Ela começa a filmar. Faça mesmo roleplay, storyteller, queres mesmo que faça roleplay disto ou, tendo em conta a duração que já vamos aqui neste segmento, queres apenas que sintetize o que iria estar presente na. Sintetiza. Lá está. Este é o momento em que eu gostava que nós tivéssemos sessões de 4 horas. Para podermos ter esses momentos em carne e osso, mas atendendo à estrutura atual, podemos dar. Pensa, Vinícius. Pensa que estás mesmo a gravar. Three, two, one, action. Eu iria apresentar-me. Sim. Eu sou o Dr. Richard Miller. No hospital de. Eu fiz a minha carreira. Eu tive parte da educação dividida entre Inglaterra e depois mais tarde Estados Unidos. A minha habilitação académica foi em Harvard. E depois, ou seja, com essas credenciais para, digamos assim, para as pessoas saberem quem eu sou e poder haver veracidade disto, estava ali para vos contar uma verdade que muitos anos, muitos séculos, e que as pessoas não querem que saibam. Eu não estou doido, não fui um médico que de repente teve que parar ao psiquiatra. Ou melhor, que desenvolveu uma doença mental que merecedora de ir parar à psiquiatria. Verdade que todos vocês merecem saber. E vocês
não têm razão nenhuma para acreditar em mim. E muitos de vocês dizer, ah é, então prova lá que eles existem. Abro a boca, mostro os dentes, sem sair, parte também das minhas feridas e do meu corpo, assim, já um pouco morto. Iria que teria um canivete suíço, iria apenas fazer um simples corte e usar aquela coisa de Blood Sorcery, como é que se chama? Dizer era o próprio sangue que estava a desfazer. Mundo em que digital, em que há muitas, mas daí que eu esteja a fazer isto numa câmara é mais difícil, provavelmente algo. Com cassetes. Sou que criei imortalidade, mas seria algo que a humanidade deveria aspirar. Religiões, tudo isto não passa de um engodo. De qualquer das formas, verdade que vamos ser imortais, e se fôssemos imortais poderíamos talvez alcançar coisas ainda maiores, mas neste momento não estou interessado nisso. A única coisa que os imortais querem é continuar de vocês, a manipular-vos, a vosso belo prazer. Aqui isto significa que, se vocês estão a ver, isso significa que eu estou entre vocês, visto que eles decidiram que eu era uma ameaça. Esta ilusão de que eles não existem. Para eles. Amigo. O meu. De despedida para a humanidade, podemos assim dizer. Bem. Ela cancela a fita, ela pousa a câmara, olha para ti com um ar mortalmente sério. Para a saúde de ambos, para a saúde de ambos, eu espero muito bem não ter que libertar isto. Eu sei. Alguma coisa, por favor, não quero aquela morte e não quero que uma das razões como um trunfo na manga torne esconde bem estas gravações. Fica descansado. Ela ter a cassete. Não há mais ninguém que. Ela trata. E tu ficas com a câmera? Fica ela com ela? Ou ela fica só com as cassetes? Ah, ok. Com tudo, eu entrego-lhe tudo. Ela guarda tudo. Vocês ainda conversam durante mais um bocado. Já é difícil até depois deste testamento, desta prova. O próprio ambiente que se faz sentir no apartamento é desconfortável para ambos. É o momento em que tu decides que está na hora de ires e ela encaminha-te à porta. Desta vez ela abraça-te, ela aperta-te e ela não diz nada. E tu quase que podes jurar que tu sentes algo a cair no teu ombro enquanto ela está abraçada a ti.
E quando te afastas e ela suspeita e com uma mandada de cabeça... Não. Espera aí. Eu passo-lhe a mão na nuca enquanto estamos abraçados. Uhum. E... Isso. Cortes. Catema, tomar cortes! Não te esqueças. Somos nós os dois contra o mundo, irmãzinha. Então o mundo está lixado. E quando você se afasta, e no momento em que ela suspeita e com um andar de cabeça e fecha a porta, tu quase que podes jurar de que a tua irmã, mais rija que qualquer barra de ferro e mais dura que qualquer brutamontes, aquele toquezinho, aquela pressão que tu estavas a sentir no ombro, tu quase podes jurar de que eram lágrimas que estavam a brotar dos olhos dela. Okay. Tu desces. O meu caminho desce, faço o meu caminho até o domínio, apanhando outra vez o táxi, mas assim que saio, olhar em volta, mesmo usando sense de ensino, acaso vejo. Muito bem. Rola um It's Mais Awareness, mais os seus extras, e vamos voltar àquela cena inicial. Quanto eu posso regular? Eu não rolei, mas eu decidi não vou usar a minha potência de sangue. Eu sinto-me confiante, confiante que não preciso. Isso. Muito bem. Então rola um Dexterity mais Subterfuge. E Jason rola-me um It's Mais Awareness. Self-sentience. Yeah, eu sei, mas... Tá, ok. No It's Mais Awareness é só um. Mas depois no self-sentience seriam... Ora bem, Tu olhas à volta e não vês nada. Não há nada que te chame a atenção, para além dos transientes habituais e o silêncio do domínio. Tu ficas mesmo a ponderar se há pessoal, se o resto da quatriz está presente. Jason, awareness. Olha, vem se o que é que eu saquei. Pois. Daniel, antes de eu usar willpower aqui... Diz-me só uma coisa. Como é que tu... Só para eu ter contexto aqui. Eu consigo fazer a tarefa. Mas... Sim. A besta vai acabar por... Sim. Sim, a besta vai concretizar a tarefa. Tu queres sacrificar alguma coisa? Queres sacrificar um ponto de agravado willpower? Ou... Não era um ponto de willpower só? É um ponto agravado. É um ponto agravado? Sim, para controlar a besta, sim. Uhum. Para reprimir a besta. Não, eu vou pode-se gastar o willpower para rolar os dados. Bom, eu vou só rolar apenas para um dado. Porque foi o que tive 10. Neste caso, passo a ter... Ainda na mesma, são 3 sucessos. Já conta para alguma coisa. Uhum. Ok. Basicamente, vais rolar o teu vanguard. Ok. Olha, é um sucesso. Por isso, são 4 sucessos. 4 sucessos. Mas não é um Messi critical. Muito bem. Tu estás a ajudar o Jordan a pegar nos papéis das estantes e a tirar tudo para uma pilha. E tu deparas com estes processos e tu vês o nome Triliani a aparecer e tu olhas por cima do teu ombro e vês o Jason a fazer o mesmo. Um pouco mais apressado que todos vocês. E é o momento em que tu deixas cair as folhas. Ups! E tu começas a reunir a papelada e dobras. E metes no interior do teu manto.
Jordan, rola também o Whispers Awareness. Uma vez que vocês estão perto. Sim. Não? Tu estás focado numa única coisa, que é pegar nesses papéis, amontoá-los e queimá-los. É a missão. Focação da mesa. No topo do edifício, provavelmente. Ou se houver algum tipo de incineradora. Bem, há trituradoras. Não. Queimar. Se houver algum sítio que der para queimar, com escape, se não, topo do edifício e queimar. Muito bem. Um latão, um barril, quase, deve haver para algures por ali um barril que dê para meter as coisas e queimar. Sim, tu tens vários daqueles pequenos caixas do lixo de lata que estavam lá ao lado das secretárias. Por isso, vocês enchem uma série deles e vêm cá para cima. E é aí que vocês veem o Richard, que ele entra pela porta principal. E o Richard, tu vês os teus colegas a levar uma série de papéis em caixotes de lixo de lata para o andar de cima. Eu vou ter com ele. Sabe o que é que isto, sobre o que é que isto se trata, certo? Sim, tu recordas-te que a mamã ter dito... A mamã não, o de La Costa, inicialmente foi de La Costa. De vos pedir... para destruir qualquer burocracia que vocês encontrassem enquanto estavam a fazer as limpezas do domínio. Eu cheiro do Richard com um dos baldes. Olha, faz-te útil, pega nisto e venha connosco lá em cima. Isto vai tudo arder. E eu vou jogar no outro e começamos a subir. Muito bem, vocês começam a subir e todos vocês se apercebem que se calhar é por causa do trabalho estar a ser feito, mas o Jason está a ficar com... está a ganhar um outro ar. Já está tão cabisbaixo, parece mais o Jason, parece ter aquela energia, aquele carisma, aquela presença nata. Por acaso, as escadas são muito estreitas? Não, vocês conseguem subir duas pessoas de lado a lado, ainda há um espaço considerável. Ok. Três então... pessoas é muito apertado, mas duas pessoas cabem muito bem. O Marcus vai, muito deliberadamente, olhar para o Richard e tentar, digamos, atrasá-lo. Um bocadinho, ou seja, deixar o Jason e o Jordan irem à frente e criar-se uma distância entre nós e eles. E eu vou perguntar baixinho: tu andas sempre com ele, o que é que se passou? Estou marcado. Fizeste-lhe essa pergunta? Essa pergunta? Fiz, só que... ele não me pareceu muito apto em dizer toda a história. Tipo, tu viste como é que ele estava? Ele pareceu que levou murros de um pugilista, quase. Eu não vou elaborar, porque... acho que se ele quiser contar, tem que ser ele a tomar essa decisão. De uma forma muito básica. Ventre. Que nós nascemos em progresso com o Ramon. E um tempo com o facto de andarmos cuidado, podemos assim dizer. Deu de ouvir os cortes.
Jordan e Jason, vocês apercebem-se que há muito que vocês estão a subir as escadas, olham para trás e não veem nem o Richard nem o Marcus. Dizer que a segunda frase que eu disse foi. A frase que eu disse foi que nós tínhamos nada a gastar, tanto dinheiro estávamos a gastar. Ok. Não digo mais nada. Daniel, posso só ver se o Richard está a ser honesto comigo? What's mais insight? Porque eu consigo perceber que o Jordan não estava a dizer toda a verdade. E eu não. Ele avisou que não tinha contado mais. Ele simplesmente disse. Sim, tu disseste isso. E eu também quero perceber se ele estava aqui a mentir. Por isso eu vou acrescentar mais um dado devido à minha especialidade de detect lies. Ok. Por isso, insight. Só uma coisa, tendo em conta que o Richard deliberadamente deixou de lado aquela questão dos dentro saberem agora do trabalho de Stromir, eu teria que roubar alguma coisa. 4 sucessos. Ele disse que não ia contar mais do que devia. Sim, o Richard avisou que só ia contar aquilo que achava que podia contar. Sim. E eu apenas quero confirmar se o que está-me a contar é de facto isso mesmo. Marco, respondendo à tua pergunta, como ele só falou sobre o que é que se passou ao Jason para ele estar conforme está, uhum. Por isso, atendendo ao rol, são 4 sucessos, quão genuíno estás a ser tu naquilo que estás a dizer? Eu estou... É assim, eu estou a dizer, estar assim, apenas não quero dizer, é que literalmente lhe fez isto, uhum. Ou seja, não quero especificar quem foi, nem propriamente o contexto, é que apenas quero explicar, quero apenas contar a causa, que foi por causa disto. Mas tudo que seja do domínio mais pessoal, que de certa forma pudesse, que o Jason possa querer manter para ele, lugar daí que tipo, não queira contar. Basicamente ele está a ser genuíno, uhum. Está a esconder informação por acrescentar uma série de detalhes que são demasiado pessoais e aos quais deveria ser o Jason e apenas o Jason a referir. Só uma parte, apesar de nós estarmos para trás, nós ainda continuamos. Sim, eu percebi. A questão é que vocês chegam a um ponto em que é mesmo posso caracol e eles estão. Ah, ok. They are on a mission. Yeah. They are on a mission from God. Close enough. Então, okay, então eu respondo. Então, nesse caso. Curioso. Bem. Marcus. Sim. Temos que repensar algumas coisas, porque... Repensar o quê? Exatamente. O que queres dizer? É de querermos ter... o nosso lado. Os clãs... felizes e contentes connosco ao mesmo tempo vai ser impossível. Por muito que nós tentemos isolar as coisas, a verdade é que cada um tem os seus. Tem as suas próprias agendas e os que andam uns a tentarem lixar-se aos outros. Ok, mas eu acho que há uma coisa que estás errada aí. É possível deixá-los todos felizes. Difícil, sim, mas não é impossível. Agora, graças a Dita, quando nós começamos a ajudar um, vai ser natural que os outros se sintam chateados.
E quando nós damos os outros, são coisas. Mas nós temos que começar para um lado. Daniel, podemos admitir que depois de todos nós levarmos os papéis estão todos lá em cima? Ou ainda temos que fazer mais viagens? Eu estou a contar de que vocês fizeram todas as viagens necessárias para garantir de que todos os papéis estão no sítio onde vocês vão queimar. Ok. Ei. Eu, entretanto, nestas viagens vou falando com o Jason, perguntando-se... estou preocupado com o Jason, que ele realmente está alojado. O que é que aconteceu? Não queres contar? Tudo bem. Queres contar? Não contes. Se vês esta história assim, estás tranquilo. É que... Mas para a próxima vez diz qualquer coisa. Pode ser que consiga fazer alguma coisa. Não sei o quê. Eu sei que foi a mãe dele que lhe bateu. Acho que não, não sei. Ok, então é mesmo isto que eu vou fazer. Ah pá, se não quiseres contar, contas, se não quiseres, não contas. Eu estou aqui, posso-te ajudar, estou preocupado contigo e tal. Não sei quantos, sabes que eu às vezes posso repostar de maneira mais aqui e tal. Posso-te ajudar nessa maneira, não sei quantos. Estás a ver, dá-lhe assim aquelas palmadinhas nas costas. Aquele pep talk. O Jason vai responder tipo apoiar. Ao fim ao cabo, foi para isso. Para não ser é completamente frio e ignorar a situação, é para partir, né? Claro que eu vou estar preocupado com ele, mas se ele não quiser falar, não fala. Metatalk. Afinal, ao cabo, foi por isso que ele se juntou à Cota Ri. Pois, exatamente. Para te cuidar um bocadinho do Jason. Para não fugir um bocado. Isso está para mim também. Qual foi a resposta do Jordan? Não sei se o Jason quis dizer alguma coisa ou não. Não quer dizer nada. A única coisa que eu preciso neste momento é queimar isto o mais rápido possível e tratarmos do Ramon. Calma. Tratar do Ramon de uma forma não à tua maneira. Ou porquê então? Porque não é essa, não é vai trabalho. Tratar. Vai ficar tudo bem, mas temos que planear a coisa bem e vamos ver como é que vai ficar tudo bem. O Jason vai, conforme vai subir e pôr os papéis, vai ficar à porta e vai esperar que todos subam. Ok, vocês acabam por fazer perguntas uns aos outros. Já estão os papéis todos, assim não vê mais nada. Vocês regressam ao andar de cima. Eu quero ficar no andar de cima, onde estamos a queimar. E de todos ficam todos, não? Sim. Muito bem. Já se está a queimar os papéis? Eita. Quem é que queima os papéis? Como? Alguém tem isqueiros? Alguém tem alguma coisa? Eu não. Estás muted. Peço desculpa. Eu tenho fósforos. Então... Eu afasto-me. Old school, guys. If it works, it works. Daniel, desculpa lá. Relativamente àquela coisa, é também com intelligence? Sim. Ok, então antes de tirar fogo esta cena toda, deixa-me só fazer uma última coisinha. Uhum. Sem modificadores. Vou gastar mais uma power nisto. Eu gosto de perfeição, eu gosto de ter segredos. Por isso, dois dados. Ok. Sete sucessos. São sete? Ou são... São sete! Eles duplicam? Sete. Eu não sabia. Sim. Dois de dez. 4, investir 2, 5, 6, 7. 7 sucessos, Daniel. Ok. E
Quaisquer outros documentos com os Costa Cruzes são apenas referências. Que tu... Atrevo-me a dizer que atendendo à dimensão, tu consegues guardar sem grandes problemas. Deixa-me só confirmar uma coisa. Ok. Então, marca se tu aproximas-te, tu acendes os fósforos e atiras. Do género, deixa que ele arder um bocadinho. Eu ainda me comprado de medo, largo e afasto-me. Rola-me um willpower, por favor. Como é que faço isso? Rola apenas um check de willpower. É o que diz ali, willpower? Sim. Sim. Está-me aqui por 5, é isso, certo? Se são os dados que não tens gastos, sim. Não. Não são. São, assim, o meu máximo é 5. Mas sim. Devido ao que já gastei, ou só tenho 2. Então rola 2? Sim, rola os 2. Hey guys, vai-se para me verem eu a tirar no edifício. Modificador 0. Certo? Sim, sem modificadores nenhums. Olha, 2. 2 sucessos. I'm good. Será que estou bem? Eu tenho precisamente aquilo que precisavas rolar. Rispa! Tu acendes os fósforos e imediatamente tens algo dentro de ti e a porrar. Não! Longe! Tu tiras os fósforos, dás um terceiro passo para trás. Se calhar de forma mais ou menos deliberada, metes o Jordan à tua frente e depois vocês veem. Sim. Ou melhor, tu não pões o Jordan à tua frente, tu pões-te atrás do Jordan. É diferente. E vocês veem que os papéis começam a arder, espessas nuvens de fogo começam a formar-se e a sair das janelas que ou estão abertas ou estão quebradas. E vocês veem, vocês banhados pelo calor das chamas. Uns de vocês mais tantos que outros, alguns de vocês perante o calor afastam-se mais ou mais um bocado, mais contidos. E vocês apenas observam. Nós quatro. Tu podes inspirar de alívio sabendo de que, bem, os papéis estão queimados. Não há posso. Provas. Eu vou utilizar entrancement neste momento. Sim. E vou perguntar se alguém ficou com papéis extra. Ou seja, vais perguntar ao grupo. Vou perguntar ao grupo se alguém tirou papéis. Eu só vou literalmente utilizar entrancement e saber se tiraram papéis. E tenho o O ativo. Continua. Tens. Rola-me o carisma mais. Ou melhor, rola-me, tens que rolar, porque tens que ter. É o teu carisma mais presa, se não estou em erro. Mais... E os restantes? Oh. Temos que rolar alguma coisa contra isso, certo? Certo, e vou já confirmar o que é. É. Carisma. Tenho que fazer um house check. Exatamente. E é. Carisma. Presence mais composure. Versus composure mais wit. Ok, composure mais wits. Toda a gente rola composure mais wits. Ui. Eu rolo assim. Deixa-me só confirmar uma coisa no entrancement. Ok. Composure mais. Não. Não é composure mais intelligence. Calma. On a single person. A não ser que tu queres fazer individualmente a cada membro do. Sim. Tem que fazer 3 house checks, sei lá. Ok. Faz mais 2 house checks. Tenho fome a 4. Uff! Tenho fome a 5. Uff! Como é que é agora? Não sei. Vamos ter de te matar. Bem. Eu não sei como é que funciona. Não sei o que é. Uma...
uma coisa cada vez, para simplificarmos, uma vez que a tua intenção é... Quer dizer, não é a mesma. Rola-me aquilo que tens... Vamos simplificar as coisas. Rola-me aquilo que tens colar uma única vez. E cada um de vocês rola-me um Wits Mass Composure. Que é aquilo que eu tenho que rolar, correto? Peço desculpa, isto é para o Entracement, certo? Não é para o WoW? Sim, é para o Entracement. WoW não rolas nada. Não rolo. Ah não, eu posso resistir ao WoW. É uma cena que eu estive aqui a ver. Não pode. Os filhos podem resistir ao WoW. É nem aware, tu não estás aware. Precisava estar tipo com o senso de ensino ou alguma coisa do género, ou heightened senses. Heightened senses, que é por causa das auras. Ok. A questão é que ele está aqui. Qual é a presença? Eu vou gastar uma willpower. Até que a gente está a olhar para ele. É uma cena qualquer que ele está a fazer, um discurso, uma cena que a gente gosta. Mais 3. Vocês compõem mais wits. Ok. São 8 sucessos. 8 sucessos. O Jordan rolou 4. Muito bem. Isto não é nada que eu possa usar o meu Blood Surge, pois não? Não. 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 Just checking. Esquece. Eu se eu rolo 8 sucessos, eu nem sequer consigo chegar aí. Vamos lá, podes rolar uma série de críticos. Vamos lá, sem medo. Ou seja, repete-se lá, é Composure mais Wits. Composure mais Wits. Ah, pelo menos. Ok. Não, teve só um sucesso. 3. Ele ter o quanto? 8 sucessos? Uhum. Eu acho que... Mesmo na chance de teres, mesmo assim... É possível, mas o máximo que estás conseguiria apanhar, com sorte, seria 7 sucessos. E mesmo assim não seria suficiente. Então está tudo rolado? Sim, está tudo rolado. Não posso fazer. Jordan e Richard, vocês levantam as mãos. Não? Está tudo ali? Marcus, há qualquer coisa na forma como o Jesus se entrega e articula as palavras e há aquele pedido de... É que nem sequer é agressivo, é apenas... Honestidade. Sim, é apenas empático. E tu dás por ti a abrir o casaco, a mergulhar a mão no interior e a entregar-lhe os papéis que tinhas guardado. Diz-me só uma cena, só para que isso seja justo. Tendo em conta que eu até sou um indivíduo com alguma inteligência e com um raciocínio muito apto e boa memória, consegui pelo menos memorizar alguns dos nomes? Sim. Prontos, ok. Eu recebo os papéis. Sim. Dois papéis. E eu digo-lhe assim: sabes porque é que eu estou assim? Porque andei a fazer trabalhos para o teu colega e não tratei daquilo que precisava de fazer para o meu. Agora toma e faz o que quiser com eles. Sim. Aquilo que o Jason te diz é: eu andei a fazer trabalhos para o teu clã e acabei assim, por não tratar nos trabalhos para o meu. Agora faz o que quiseres com isto. Nesse caso, nós vamos caçar este gajo. Tá bem. E o Jason vira as costas e vai-se embora.
só assim aqui uma questão. Ok, deixa eu ver. Ele, tipo, ele entrou em Friends e sim, não, tipo, coisa e tal, não sei. Não sei. Eu, se tiver oportunidade... Chumeado. É assim, a minha ideia era fazer isto. O resto passa do Daniel. Eu não o pus a rolar Frenzy, porque para todos os efeitos, tudo bem que ele está com forma 5, mas não há feridas abertas, não há sangue exposto, pelo menos neste momento. Neste momento, pois. Tirando o dele, não é? Jason, não queres definir estratégia? Enquanto ele está a caminhar para fora, tens a ir embora. Como é que vamos ter informações deste Jason? Alguém tem ideia? Este Jason, não, deste Ramon, desculpa. Eu estava a ver deste Jason. Alguém tem ideias? Este momento isso também se aplica. O Jason, vocês estavam a andar de cima, o Jason veio para baixo. Ele disse isto e vazou. Pronto, ele vazou. Eu estou a dizer. Tu estás a sair do edifício, estás a ir para cá? Estou a descer para baixo. E estou. Eu estou com fome, não estou? Muita. Uma beca. O que é que dizes de. E tu ouves isto ecoar na tua cabeça. O que dizes de abandonar estes falhados? Estes traidores, estas anedotas para vampiros, ir caçar presa grossa. Eu faço semana à primeira ruiva que eu vi ainda no hotel. Onde há os conselhos. Sim. Eu faço a semana essa, ruiva. Tens de fazer um roll check, não tens? Acho que não. Calma, se tiver não faço, calma. Tens de fazer. Olha lá, transforma-te num white. Não. Uma besta. Não tenho que fazer roll check. Em 3 semanas não tens? Em 3 semanas sim, estou a fazer semana. Ah, semana, sim. Em semana tens de fazer. Não. Não, eu acho que tens de fazer mesmo, tens. A one house check, dice. Sim, one house check. Já, está aqui a dizer. Decisões. Ah, mas espera lá, calma lá. Tu rolaste o... Ai, me esquece, mas eu só participo no nível 2. Bingo. O O não tem house check. E eu entrei se manter nível 3, se fosse nível 2, podia ter falado algumas coisas. Tem um house check, no entanto. Mantém. Fazes ou não summon? Faço. Não faço. Ah, não faço. Oh, então diz-me uma coisa, tu abandonas o edifício ou regressas à cave? Regresso à cave. Bem. Vocês reúnem-se na cave e vocês veem que o Jason está... Está a esfregar as mãos, está a bater o pé. Sim, basicamente isso. Consigo perceber se ele está... Eu, sendo um historiador da nossa raça, consigo perceber se ele está com fome? Todos vocês tiveram fome muito nas vossas não-vidas. Sim, ele está esfomeado. Queres que eu peça a Alexa? Tu tens alguma coisa no carro? Para tratar disso? Jason não te vai responder. Há algum blood bag que a gente tenha daqueles de uma clínica normal? Não temos. No domain para já ainda não há nada disso. Ora bem. Eu vejo que ele está com
Não sei, dou-lhe um bocadinho de meu sangue, não sei. Só naquela. Tu vês o Jordan aproximar-se e a arregaçar as mangas do casal cabral? Não, corto e posso dar um bocado de meu sangue, não. Pelo menos não há tipo a doce. Não, vale a pena. Não, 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 eu afasto. Não estás com fome, Jason? Parece um bocado pálido. Perceberam? Eu tento não me rir, mas eu apenas faço um... Não. É melhor alimentar-se, porque senão isto vai correr mal para a gente todos. Já correu, quando nem sequer entre nós temos união. Oh não. Está triste. Richard. Estás a ouvir, rapaz? Não, cortes. Tipo, a primeira sílaba. Sempre a primeira sílaba. Sim ou não? Sim, não. Sim, agora não. Sim, agora sim, agora sim. Agora sim, agora sim. Então, há uma notícia do... O que é que estava no telemóvel? Ainda não. Foi muito cedo. Só hoje é que foi entregue. Relativamente a essa situação. Ok. Então vejam lá como é que a gente pode. Como é que a gente pode passar para obter mais informações. A primeira coisa que nós temos de pensar é o seguinte. Além do telefone. Vamos lidar. Ouça, eu estive aqui a pensar neste indivíduo porque há qualquer coisa nele que. Não sei. Mas enfim. Ele sabe... Há muita coisa que nele a gente não sabe. Bem, nós sabemos que ele gosta de aprumar. Isso é um facto. Ele também tem dinheiro que sobra para estar a gastar em fatos completamente fora do normal. Segundo a sua, ele até há um sítio para estar a guardar... informação, quer seja informação digital ou até informação física. Quer dizer, o Facebook dele, não sei, não sei onde é que é chegar. Eu vou-me chegar à frente e vou dizer: eu vou só ao carro, venho já. Vou tratar do meu problema. Ok. E subo as escadas. Uhum. Quando tu sobes, eu só digo: Jordan, acho que talvez seja melhor tu ires com ele. Ele não está num estado muito bom. Eu assisto? Isso é depois de teres subido a escada. Ah, depois de subir a escada também. Apenas... Eu vou ver, eu vou acompanhar para ver. Quero seguir o lado. Muito bem. Jason, tu olhas para trás assim que tu sais do edifício e enquanto a porta está a fechar, tu em vez de ouvir o trink, tu ouves a porta a ser aberta novamente e tu olhas por cima do ombro e vês o Jordan a sair. Está tudo bem, eu vou tratar do meu problema. Está arrumado. A solução está no carro. Não me acompanhes que isto não vai ser bonito. Ok, Jason. Então fica aqui embaixo. Jordan, voltas a entrar, é isso? Sim. Está bem. Vai até o carro. Vocês voltam a ver o Jordan a aparecer? Mas, então... Tem tudo controlado, portanto, não... Parece querer privacidade. De qualquer maneira, como é que a gente vai resolver este problema? Temos que traçar um... Onde é que ele é? Onde é que a gente o conhece? Onde é que ele costuma... Que
que loja de roupas para panadecas. Aquela. Temos aí que as pessoas têm, temos que descobrir essas coisas. Onde é que ele obtém a informação? Que tipo de pessoas ele tem a seu cargo? Se é que ele tem algumas. E. Daniel, diz-me só uma cena. Nós não sabemos qual é o plano do Ramón. Sabe. O de La Costa apresentou-o como sendo o Ventro. Ventro. Sim, sabemos. E sabemos que o plano dele é fazer o nosso. Ok. E ele está a enriquecer bastante a palavra nossa também. Jason exagerou um bocadinho no dinheiro. Uma coisa importante, tem a ver se existem pessoas que o queriam vir de fora. Também. Competição. Esse tipo de coisas. Eu percebo onde estás a tentar chegar. A questão é assim. Não é? Ele faz mover, não, a construção. Se calhar é realmente. Quem é que a gente tem na cidade? A questão é esta: é que ele não é só uma pessoa que obtém informação para uma coisa específica. É informação para qualquer. Quer. O nome dele deve estar em algum registro ou em um papel para sabermos ao certo onde é que ele costuma estar. Eu e o Richard conhecemos o senhor, não lembro ali. Se calhar pode nos ajudar em termos de conhecer o homem viajado e conhece bastante. Quem? Parece-me que essa pessoa tem coisas mais importantes a fazer. Como é que sabes? Tu nem sequer falaste com ele, meu. Foi eu que falei. Desculpa, pois, eu tentei falar. Richard, está calado. Não falou com ele sequer. Isto tem que ver. Mas, Jordan... Ele depois nem me cheguei a sentar lá também. Ele parece ser conhecedor de... Toda a classe vampírica, pelo menos ele conheceu, sabia quem era o antigo príncipe, sabia o que é que se tinha passado com ele, sabe isto tudo, esta situação toda. Mas a medida que ele conhece bastantes vampíricos, ele parece ser uma pessoa culta e conhecedora do mundo vampírico. Portanto, não sei se calhar tem falado. Se ele conhece o Ramón, por acaso não me lembrei de perguntar. Talvez ele conheça, mas quem é essa pessoa? Como é que ele se chama? Beckett. Ele apresentou-se como Beckett. Não me é estranho, não. Daniel. Uhum. Isto... Não é do Castle. Não é do Castle. Isto faz-me dar um bling, tipo, no resto do meu cérebro vampiro. Rola-me Intelligence mais Occult. Naqueles momentos em que eu tenho insónias, vejo o Castle. Dias que eu tenho insónias. Nos dias que eu tenho. Não é uma forma de passar a noite. Um dia. Oh, ok. Sucessos. Tu sabes muito bem quem é que é o Beckett. Tu conheces a fama do Beckett. Eu só perguntei a ele. Ele usava óculos, cabelo... É esse Beckett que estás a pensar. Sabia bem. Cabelo tinha, mas acho que todos temos. Portanto, óculos para 60% da população. Vocês viram o Marca simplesmente encostar-se a uma cadeira e tentar processar o que eles estão assim. Eu diz que o Mário era assim. E a descrição dele, ele tinha óculos e tinha cabelo. Mas peraí. Tu não tinhas sucesso nenhum no quem é quem, certeza. Richard. Como? Sim. Tu conheces esta pessoa, certo? Já ouviste falar desta pessoa, certo? Eu sei que o facto desta pessoa estar aqui não é bom sinal. Não, não é bom sinal. É muito mau sinal. É bom, sim. Ele é um historiador muito conhecido, sim, sem dúvida. Um gangrel. O último escrito eu sou. Isto pronto, isto é um plano que a gente achou na discoteca. Vocês viram o Marcus tipo, em nervos, completamente em nervos. Richard na mesma. Eu deixei-lhe o meu cartão, caso ele quisesse tipo, contactar-me. Se ele contactar a gente, temos que perguntar qualquer coisa. Se eu não disse ele,
E se ele para cá vir, porque vejo o teu cartão, eu tenho morada, acho que não. Deixa tens a morada daqui. Ai, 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 ai. Ok, ok. Não, nós não podemos. Tentamos focar no rei deste gajo. Deste Ramon. Então, se o conheces tão bem, achas que ele pode ter influência sobre o Ramon em vez de estar a meditar? Jordan, se nós conseguimos encontrar o Beck, ele eu já o encontrei, esse rapaz que eu vi na discoteca. Ele deve ser o Ramon. Ok, ele, então podemos. Assim, o problema é que a gente não tem contato com ele. Temos que esperar que ele contacte. Mas se ele contactar, não tem problema. Onde é que ele estava? É, a gente pode lá ir também, sim, frequentemente, eu às vezes vou lá, mas... Eu acho que é melhor não, estás... Assim, se tu ires lá e nada acontecer, muito bem, mas eu suspeito de que desde que um certo... Virgil. Já? Yeah. Aquilo que está ali no remédio. Pois... Não, certo, é mesmo o Virgil. Sim, o Virgil, pronto. Não sei que raio de desculpa é que a gente vai arranjar para ele não lá estar. Não sei se estamos a tratar disso ou não. Não sei se alguém tratou disso ou não. É rezar para que ninguém saiba que ele tenha, melhor, que ele tenha comunicado que ele vinha aqui ter. A gente não ficou de ir ao Heavenly... Fazer lá uma ginga-joga para que sim. Alguém, amigo Virgil, tenha convencesse a administração que ele ia ficar fora de ambos. Olha, eu só digo-vos uma coisa. Muito brevemente, eu acho que consigo dominar algo que, se alguém vier aqui fazer perguntas, eu posso fazer mais do que simplesmente fazê-los esquecer. Se não for maior que tu, não é? Ah, mas isso me eu arranjo. Maior que tu não é em tamanho, não é? Temos mais antigo. Bem, isso já será outra história, mas... Resendo, acho que a gente podia falar ao Jason, porque o Jason consegue convencer bem as pessoas, então os humanos tratam os humanos muito bem. Então a gente devia usar o Jason, Jason para convencer toda a gente que trabalha lá no com o Virgil, ou muitas das pessoas que estão lá a trabalhar com o Virgil, que o Virgil tinha dito que ia de férias, para a gente conseguir aguentar ali o Virgil sem haver suspeitas da gente. Sem haver suspeitas. Porque se começam a falar, o Virgil deixa de aparecer. Vão as bocas começar a dizer onde é que ele andou. É sim, mas também pensa assim, se ele não comunicou aonde ia, então, olha, vou sair e tenho alguma coisa para fazer. Se por acaso ele apenas não comunicou onde ia e apenas disse que ia sair, era por simplesmente veio, nós não sabemos ao certo como é que aquele poder do. Funciona. Não disse nada a ninguém. Vai investigar. Sabem. E começar a fomentar rumores que depois, na verdade, vão ser mentira. Pode-se virar contra nós. Isto tudo. Temos que averiguar como é que a situação está. Normal. Da investigação vai passar por. O Virgil não está. Os colegas de trabalho dele sabem dele. E eles vão dizer, eu não sei, ele saiu. E depois ele vai ser declarado como desaparecido. Se a gente começar os colegas de trabalho dele a dizerem, ele saiu, foi de férias e disse que já vinha ou vinha daqui a um mês, vai acabar com os suspeitos. Logo ali à partida, depois alguém pode ver... Não tirou férias. Não é férias. Não temos férias. Ausentou-se. Está bem que não sei se alguém iria acreditar. Baixa médica. Tudo isto começou porque ele tinha que chamar o Virgil e não outro. De qualquer maneira, eu acho que foi bem chamado.
E acho que a gente, todos os caminhos estão apontados para a queda. E não quero meter lá os pés. Oh, porquê? Há certas coisas que eu simplesmente tento evitar. O Heavenly é uma delas. Fui lá com o Ridger, correu tudo bem. Conhecemos o Pacto. Pode ser que ele esteja lá outra vez. Talvez seja uma das únicas exceções que farei. Se para dar lá um salto. Então, aproveitámos e convencemos aquela gente que o Virgil está bem, está num paraíso. Como é que vais convencer? Está na praia, mas... Está a apanhar bem isto só. Eu só apenas olho para o Richard e tipo, o mais bruto facepalm que alguma vez dei na minha não-vida. Sim. Ok, alguém tem uma melhor ideia. Voltando ao assunto. A gente estava no assunto. Alguém que tem que seguir o Ramon. Ponto. Isso é um facto. Alguém tem que... Seguir o Ramon. Alguém tem que segui-lo. Eu tava... achas quem é que vai ser? Eu aponto o dedo para mim. Ah, pensei que querias que fosse o Virgil. Desaparece no meio do... Vamos ser aqui honestos. Tu irias dar muito nas vistas, Jordan? Porque tu és... Achas? Absoluta. Tu, Richard. Honestamente, eu não sei é se tu és apto para seguir uma pessoa no meio de uma multidão e haja o suficiente para te conseguir esconder. Tu sabes que a gente treina isso nos selos. Mas eu estou a gostar de ver tudo mais iniciativa. Portanto, aplaudo. Eu não é por nada, mas eu arranjo o meu sangue de várias maneiras. Uma delas é entrar à sucata. Está ótimo. Eu faço sempre os possíveis para não ser visto, seguido. Mas a questão é esta. Nós precisamos ter olhos nele para saber onde é que ele costuma frequentar. Principalmente quando. E também quem é que ele costuma interagir. Quais são os seus clientes, os seus contactos. E depois a partir daí conseguimos talvez obter alguma informação. Veio. Isso não passa de arranjar, como é que a gente arranja? Veio, eu peguei nisto e mostro os papéis. Eu quero testar se ele já sabe disto ou não. E se ele sabe como. Eu volto a mandar os papéis. Que papéis são esses já agora? Ah, estes papéis eu tiro. São papéis que mostram aqui imobiliário, mas tem aqui um certo nome. Eu apenas aponto o dedo, eu não digo, mas apenas aponto o dedo para aquele parágrafo que diz trilhar lá. Pois, tudo o que estou aqui a perceber são compras. E eu queria analisar isto com mais atenção para eventualmente perceber se o Ramon tem pensado isto. Marcus, pensa assim. Perdeste-me quando falaste em papéis, não percebi nada, certo? Everything Richard ou não, frisou Marca, se tu estás com os papéis na mão? Não, guardei-os. Ok.
Tipo, eu tinha mostrado, mas depois eu voltei a guardar. Oh, ok. Só a confirmar. Sim, sim. Estão guardados. Voltei, então. O que é que achas que vais tirar desses papéis? Uma morada do Ramon? Muito possivelmente. Ainda a perceber onde é que isto encaixa. Então vê aí se achas os papéis a uma morada. Ouve. Se achas os papéis a uma morada para a gente andar. Daniel, agora... Agora estou assim a ponderar. Há uma morada nos papéis que... Que seja em comum. Rola-me... um Intelligence Minds Investigation. Enquanto estás a folha, desta vez mesmo é desembolhar os papéis e olhar com-los com atenção. Estava apenas a dizer que o texto está neste ponto por causa por não ter feito ainda os papéis e por não ter investigado mais sobre o Ramon. E tu achas que é boa ideia ir perguntar ao Ramon por estes papéis? E não vou perguntar a ele, como é óbvio. Bem, se eu tinha percebido um pouco. É o que é? Perdi-me os papéis, tu perdeste antes. Olha, eu vou gostar de dar uma palavra. Acharam uma morada. Sobra um ponto. Marca um ponto superficial do Willpower. Marcado. Tu começas a folhear os papéis. Três sucessos. Três sucessos. Tu encontras várias datas e cada uma associada a um triliano diferente. Tu vês que há vários nomes pessoais que mudam, mas o nome triliani é constante. E há alguma outra coisa que tu reparas, as datas. As datas são drasticamente diferentes, algumas com 10 anos de diferença. Ou seja, o mesmo processo tem arrastado ao ponto de haver vários trilianis a aparecer. Mas, a parte... Os trilianis aparecem como defesa. Ou melhor, são os clientes que contrataram esta firma como advogados de defesa. Mas a outra parte, o ataque, por assim dizer, apesar das datas, é exatamente a mesma pessoa. O nome é o mesmo. Qual o nome já agora? Ramon Limitada. Não? Claire Angelique Kismet. Ah, ok. Já tínhamos. Claire Angelique Kismet. É esse o nome, certo? Exatamente. E a gente conhece isso ao lado? O nome vocês, é... Vocês... Os que quiserem, rolem-me um Intelligence mais... Rolem-me um Intelligence mais... Politics, por favor. Eu vou fazer isso. Em que ponto é que nós estamos? Intelligence mais Politics, por favor. Normalmente não vai ser desta vez que eu vou rolar. Não, espera. E também tenho que rolar isso? Se quiseres. Agora é que isto está no correr bem. Já foi tarde demais. Não posso fazer o rouse check. Um sucesso. Um sucesso. Espera aí que eu tenho que entrar ainda aqui na Robint outra vez. Come on. Mais politics.
Jordan, ainda não rolaste, pois não? Nem quero. Ok, ok. Só confirmar. Rolo de inteligência com politics. No thank you. Richard, tu... Epá, o nome não te é estranho. E tu pensas e tu pensas, e aí tens aquele clique de ainda há uma série de horas atrás tu ouviste falar no nome quando tiveste a conversa com a tua irmã. E eu não sei se estão-me a ouvir ou não, porque a imagem. Estás a ouvir. Pronto. Mas de resto, associar o nome a uma cara não está fácil. Sabes apenas de que o nome é o mesmo que aquele que, com o qual conversar sobre a tua irmã. E tens um perfil? Sim, eu sei. É uma mulher de alta sociedade. É Claire Angelique, qualquer coisa. Is medicine. Ok. Mas isso vem do contexto que é, porque essa parte, puf. Isso é o nome que aparece nos documentos que o Marcus recolheu e que está neste momento a analisar à vossa frente. Basicamente, isso foi essa foi a advogada ou assim dizendo que esteve do outro lado que fez frente à firma em todos estes processos e que ganhou em todos eles, e ela basicamente conseguiu meter a firma em tanta burocracia os processos foram arquivados. E ela ganhou, podemos assim dizer, porque por isso simplesmente era impossível conseguir avançar, digamos assim, com a carga burocrática que ela conseguiu impor em todos os processos, e eventualmente foi tudo. Mas daquilo que eu percebi, ela é uma mulher, daquilo que foi dito, é uma mulher bastante. Tindra? Provavelmente. Pálida? Talvez não, não sei. Não faço mais pequena ideia. Sei que a nível, é poderosa a nível de sociedade. Volto a guardar os papéis todos. Eu dou a minha palavra que isto vai ser tudo queimado. Eu vou lá em cima e vou comer isto. Vais destruir os papéis também? Isto. Não, eu digo isto em voz alta. Eu já consegui encontrar aqui alguma coisa, mas. Não. Foda-se. Uma coisa certa, esta Claire Angelique Kismet deve estar foda com a família do Trilhão. Se calhar o Ramon pode ter parte disto. Ok, olha, eu vou ser honestos. Eu estou. Como posso descrever isto? Eu nervo-me não saber sobre este gajo. Eu olho para o Ramon e eu quero saber como é que ele funciona. Eu quero saber como é que raio ele. Ramon, tá... Mas. Quão forte é este teu desejo? Tendo em conta que é muito possível que o Jason tenha dito ao seu clã sobre as nossas atividades, muito. Ok, como é que a gente vai saber isto? Quem é esta Claire Angelique Smith? Ok, eu não sei se tem alguma coisa para o Ramon. Sei de uma pessoa que pode ajudar-nos nessa situação. No entanto, só uma coisa: o Jason continua a não estar aqui, correto? Correto. No entanto. E isto também será algo que eu quero ouvir do Jason. Eu só vou envolver nesta questão se todos vocês me garantirem que, se por acaso problema,
vocês nem que tenham que ir aquilo que os vossos clãs possam, digamos assim, ser os interesses naquele preciso momento, eu me senti confortável a fazer isso. Bem, isso já é uma coisa difícil de pedir. Eu sei, mas... Especialmente para mim. Eu sei perfeitamente qual é a gravidade do que eu te estou a pedir. Mas... compreendo que se calhar também há uma razão para eu o estar a pedir. Caso isto dê para o torto, se calhar até podem dar para o torto. Estou apenas a dizer, caso aconteça alguma coisa e isto dê para o torto, ponham de lado momentaneamente o que nós tínhamos a fazer e dedicar apenas o nosso tempo e os nossos recursos a esta pessoa desta situação, caso por acaso esta pessoa fique em problemas. Esta pessoa é um mortal ou é um alquimista? É mortal. O quem não interessa. Pronto, essa pessoa desenrasca-nos. Fala essa pessoa. Vai. Okay. Vê se arranjas ajuda para saber quem é que esta anja ali que diz mente, se tem alguma ligação com o rato. Pronto, começamos para algum lado, não sei. Não sei se terá ligação com o Ramon, que haja ligação. Mas espera lá, vocês querem saber quem é Claire Angelique Kismet? Eu pensei que vocês estavam a tentar, tipo, dois. Espiar diretamente o Ramon. Dois, o Ramon. Mas o Ramon já não temos... Já não temos mais coisa. Os dois, para ver se há ligações dos dois, que agora surgiu este nome. Eu acho que não, eu acho que talvez já haja uma ligação, mas ao mesmo tempo que não. De qualquer maneira, se investigar o Ramon e se surgir esta ligação, já sabemos que se existir uma ligação. Ok, partimos então para a investigação do Ramon. Acho que é o mais sensato. Então, se é esse o caso, eu tenho que fazer uma chamada. Epá, esta malta toda conhece gente. Epá. Não, mas isto é uma chamada que eu não queria fazer. Porque não queria envolver a pessoa que eu estou a ligar nisto, mas tendo em conta a situação. Connect. Agora, Marcas. E um bocado em função daquilo que o Jason disse há bocado e que me está aqui a soar um bocado aos ouvidos. Sim. Por causa do Jason disse que nós nem sequer estávamos unidos. Eu sempre disse que nós tínhamos que cuidar de nós antes dos nossos clãs. Obviamente cada um tem os seus clãs, quer dizer, no vosso caso, eu. Nós tivemos uma conversa aqui, neste mesmo sítio. Talvez não neste mesmo piso, mas sobre o quão importante é nós defendermos e funcionarmos como uma verdadeira equipe. Aquilo que eu te vou dizer, é provável que tu não vás gostar de ouvir, mas compreendo que foi algo também que eu vi como sendo essencial a que quer, tanto eu como o Jason, ainda se estivéssemos cá, agora, neste momento, e não, digamos assim, ou em torpor, ou pior do que isso. Sim, eu ainda me lembro disso. Tu lembras-te do quê? Sim, eu ainda me lembro quando eu trouxe de volta do teu estado. Mas continua.
Estou a ouvir. Estava a falar disso. Quando a Elder dos Ventro ficou aborrecida com o facto de nós não termos informações sobre o Ramon e depois o Jason ficou naquele estado, houve uma outra questão que levou a que ele também tivesse ficado naquele estado. Foi o facto de ela saber que nós andávamos a trabalhar ou pelo menos a fazer algo para o teu clã. Ou seja, ela não gostou. E ela sabe, neste momento, que nós andamos a fazer experiências. Sei que o clã Tremir é um clã muito ligado aos segredos e eu sei que se calhar tu vês isto como uma enorme quebra de lealdade, mas prefiro que tu saibas agora e por nós e que percebas as circunstâncias que levaram a que nós tivéssemos que o fazer. Mais tarde venhas a saber por outras pessoas ou por outras vias ou que mais tarde o teu clã venha a ter problemas por causa disso. Acredita que se não fosse uma situação que eu achasse que a minha e a sobrevivência do Jason dependessem disso, eu não teria contado. Sido mais jogo específico, eu diria, andamos a tentar fazer favor para o clã Tremir, para tentar ganhar a simpatia deles, mas infelizmente não era essa a situação em que nós nos encontrávamos. Contaste o que é que se passou? Eu basicamente contei que eu não fui específico, apenas contei que tínhamos feito experiências em humanos com determinado líder. Eles não sabem nada sobre aquilo que nós fizemos em Kindred, nomeadamente no Virgil. Eles não sabem nada disso. E eles, a única coisa que eles têm acesso é aquilo que aconteceu naquele beco aqui do nosso domínio. Ok, as duas. Além depois disso, eles não têm acesso a essa informação, mas acho que tu diste quanto antes. Também acho que deves querer saber que ela disse para... Foi, literalmente a expressão dela foi: continuem então a brincar com os feiticeiros e façam o que vocês quiserem, mas... E ela disse isso com tom jocoso e... As mãos do Marcus se estalam. Os nós, os dedos. Continua. E ela basicamente quer que nós... Não sei se ela quer que nós reportemos... O que é que nós, digamos, se mais fazemos ou não? Não é por nada, eu apenas estou-me a conter para não apenas sacar a minha faca de mato e metê-la entre os teus olhos. Estou só a conter. Porque eu estou aqui, não há uma coisa. Há uma coisa. Vocês têm a noção. Sim, eu sou o Tremer. Sim, pertenço à pirâmide. A questão é que vocês não estão aqui a compreender. É que a pirâmide não gosta de mim. A casa Tremer não gosta de mim por causa das minhas ideias que tenho. Ideias essas que eles desprezam. Este serviço que estávamos a fazer era para entrar em boas graças com o Tremer, não só para vocês, mas também para mim, em especial. Que eu preciso
dar em monstros com eles, através de vocês e vice-versa. Porque ao estar com uma boa relação com eles, poderíamos ajudar-vos a vocês todos. Bom, precisavam. Essa foi engraçada, visto que o Jason acabou de apanhar uma carga de porrada por causa de se estar bem estranho. Estás a perceber onde é que eu quero chegar? Isso é pelo que vocês disseram. Não, não era para dizer. Afinal, a carga não de porrada foi mesmo. Não era para dizer. As pessoas não estão a perceber aqui a situação. Se fosse um ventro, imagino que provavelmente ele iria contratar uma equipa, matar as pessoas que fizeram estes erros, não é? Onde é connosco? Connosco. Vocês não estão a ver o tipo de coisas que nós fazemos às pessoas que traem a pirâmide? Vocês não imaginam. E eu já vi o que eles fazem. Eu fui obrigado a assistir o que eles fazem. Somos todos maus. Marcos, se eu não tivesse contado, os ventros fazem coisas engraçadas. Deixa-me terminar. Eu vou ficar com estes papéis. Tendo em conta que não foi só apenas ele saber, mas também isso tudo. Mas não vou dizer nada ainda. Uma coisa, tens razão, Richard. Nós, tu também, Jordan, e o Jason também, que não está aqui. Nós primeiro. Nós a gente está sempre uma embrulhada desgraçada. Sim, estamos. Temos que aprender com isto. Estar a beneficiar uns clãs, obviamente, vai prejudicar outros, etc. Mas eu não acho que todos. Eu sugiro a gente deixar passar isto, fazer conta que não sabe e não espalhar mais e não nos chatearmos mais por isto. E vamos ver como é que eles resolvem nas altas patentes. Com certeza que, mais uma vez, os Tremere vão largar. Se houver alguma queixa no Conselho, os Tremere vão desmentir. Depois vão ver quem é que cometeu os atos e, mais uma vez, fomos nós, que eu já vi isto em algum lado, da última vez. Os Gangrel disseram, pois foram eles, pá, e tal, não sei o quê. A gente é que entrou lá dentro e íamos cortando a cabeça. E desta vez vai ser a mesma coisa. Os Tremere dizem, não, isto não tem nada a ver com isso. E a gente pau, outra vez. Vamos nós lá que temos a cara. Pumba, vamos nós outra vez. O facto é esse, nós temos que ter mais cuidado. Nós temos que ter mais cuidado. O facto de eu ter achado que seria boa ideia de estar isto no Virgil. Sim, boa ideia. Eu sugiro que nós, para a próxima vez, em vez de queremos cair nas boas graças dos clãs, que a gente não se ponha numa situação em que os clãs têm de nos ajudar, que foi o primeiro caso, neste caso pode-nos acontecer a mesma coisa. A próxima vez que fomos chamados, mas outra vez somos chamados à faca porque nós fizemos isto e aquilo e andamos aí com sangue manhoso, não sei o que é, se calhar, eles já sabem disso, não é? Saiu o relatório dos ventre. Quer dizer, nós é que andamos com o sangue manhoso, nós é que andamos a fazer. Estás a perceber onde é que eu quero chegar? Os Tremere vão se cortar. Os Tremere, não, isto não tem nada a ver com isso. Então o nosso súbdito aqui, que és tu, Marcas, é que anda com essas invenções. Quem é que vai à faca outra vez? És tu. E os Tremere, o que é que vão fazer? Corta a cabeça. Pode ser que alguém saiba. Desculpa. Provavelmente, assim se calhar também vou descartar o Marcos, desculpa. Eles vão a caçar-te a ti, ao Richard, ao Jason, à nossa família, aos nossos amigos. E vocês é como se uma nota de rodapé num livro de história. Nada mais. Oh, Marcos, se Deus pensar.
E enquanto vocês... Os tremers são todos antigos. Os Bruja também podem responder, os Ventru também podem responder. Não são os melhores do mundo. A gente conhece, não são imbatíveis. Por isso é que existe esta luta de poderes. Digo eu, não é? Estou aqui que sou mero Bruja, sem inteligência nenhuma. E enquanto vocês discutem, oscilando o calor da conversa, quase partindo para a agressão física, algures no vosso bairro, a sede do Jason é saciada, o sangue doce escorrega suavemente, e é algo divinal, quase orgásmico mesmo. E naquele momento de realização em que tu fechas os olhos, inspiras fundo e olhas para baixo, o teu coração afunda ao aperceber-te que a tua vítima está morta. E vai ser aqui que vamos acabar a nossa... Mais uma horita só. Por favor, não me dizes que mataste a Alexa. Por favor. You never know. You never know. Não. Oh, bem. Obrigado aos resistentes. Obrigado por nos ter feito companhia neste serão. Bem, durmam bem. Até o regresso a Nova York, onde parece que os monstros são muito, mas muito reais. Fiquem bem. Sozinho. Bye.